Já imaginou poder se livrar do ronco e dormir bem todas as noites? Quem sabe você esteja cansado de sofrer com noites mal dormidas por causa do ronco e se sente culpado por atrapalhar também o sono do seu parceiro? Bem, se estas questões estão preocupando você, saiba que você não chegou aqui por acaso. Nos próximos minutos, você irá conhecer uma forma revolucionária para acabar de vez com o ronco e conquistar noites de sono tranquilas, como há muito tempo você sonha em ter. Mas primeiro você precisa compreender que o ronco não é apenas uma questão de simplesmente se sentir incomodado por roncar. Estamos falando de uma questão de saúde. Apesar de a maioria das pessoas não perceber, o ronco, além de atrapalhar o sono, provoca sintomas como cansaço, sonolência, irritação, dificuldade de raciocínio e perda de reflexo ao longo do dia. O sono ruim também interfere na leptina, que é um dos hormônios responsáveis pela regulação da saciedade, e pode fazer com que a pessoa passe a comer mais e por isso engorde. Outro problema grave de saúde relacionado ao ronco é a apneia. Esse distúrbio consiste no fechamento total das vias aéreas durante o sono, fazendo com que a pessoa tenha pequenas pausas respiratórias e que pode sim ser fatal. Muitos não dão a devida atenção, mas o ronco pode sim trazer muitos prejuízos para a sua saúde e sua vida em geral. Mas fique tranquilo, o ronco tem solução e eu vou compartilhar com você agora o segredo que me fez sair de noites mal dormidas e estressantes para uma vida sem roncos e muito mais saudável. A verdade é que eu já não aguentava mais aquela situação. Eu acumulei inúmeras noites sem dormir direito e ainda tinha que lidar com minha esposa reclamando que não conseguia dormir por causa do meu ronco, que, segundo ela, estava se tornando cada vez mais agressivo e alto. Fora que, durante o dia, eu ficava cansado, pois as noites não eram nada agradáveis e eu sentia que estava ficando doente por causa daquela situação. O ronco atrapalhava toda a minha vida e ainda estava me deixando doente. Foi então que, após pesquisar bastante sobre o assunto em busca de uma saída para meu problema, eu conheci um material incrível que foi a solução para minhas noites mal dormidas. E como tudo que é bom é para ser compartilhado, eu decidi compartilhar com o máximo de pessoas possível aquilo que foi para mim uma verdadeira bênção e que me ajudou a vencer o ronco. A solução para o seu ronco se chama Método Parar de Roncar. O Método Parar de Roncar é um material desenvolvido por especialistas que reuniram todo o conhecimento que você necessita ter se quiser se livrar do ronco e dos malefícios que ele gera para a saúde. Um guia completo, simples e de fácil entendimento para você aplicar na sua rotina e parar de vez de se estressar com o ronco. Você vai entender o ronco, suas causas e seus agravantes. Irá aprender sobre os aspectos físicos e emocionais do ronco e também sobre a apneia do sono em profundidade, suas causas e características. Vai aprender também sobre o ronco e a cirurgia do ronco, razões para negar a cirurgia. Irá conhecer uma visão geral sobre procedimentos cirúrgicos para o ronco. Você ainda vai aprender tudo sobre soluções não cirúrgicas para o ronco, dispositivos para o ronco, aparelhos orais, aparelhos de retenção de língua, mandibular, posicionadores ajustáveis, alternativas de terapia para o ronco e muito mais. Incrível, não é mesmo? E se você está se perguntando se este método é para você, olha, eu quero te dizer que ele é ideal para quem não quer mais viver refém de noites mal dormidas. É perfeito para quem não quer mais atrapalhar o sono do seu parceiro com o seu ronco. Este método é para você que deseja ter mais qualidade de vida, aproveitar as noites para descansar e estar bem no outro dia para conquistar seus objetivos. E para te ajudar a iniciar a sua jornada rumo às melhores noites de sono de sua vida, o método Parar de Roncar está com uma oferta simplesmente imperdível. Mas você precisa agir rápido, porque esta oferta não ficará disponível por muito tempo. Além disso, você receberá uma garantia de 7 dias. E se não se sentir satisfeito com o método que irá receber,
poderá pedir reembolso imediatamente e seu dinheiro será devolvido sem nenhuma complicação. Agora a decisão é sua. Você pode permanecer sofrendo por causa das complicações que o ronco traz para a sua vida, ou pode transformar suas noites em noites tranquilas e de descanso agora mesmo. Clique no botão abaixo e aproveite.